Quem foi Leandro José da Costa? Nascido em Goianápolis, no estado de Goiás, no dia 15 de agosto de 1961, Leandro José da Costa, mais conhecido por Leandro, foi um cantor e compositor brasileiro que formou com seu irmão Leonardo a dupla sertaneja Leandro e Leonardo. Quando crianças, Leandro e seu irmão Leonardo plantavam tomates na lavoura de sua família. Leandro foi o primeiro a pensar em ser cantor. Quando foi ficando mais velho, entrou na banda Os Dominantes, que tocava a música dos Beatles, entre outras. Depois, ele e seu irmão criaram a dupla Leandro e Leonardo. Eles foram para São Paulo, gravaram um disco e venderam 500 cópias, mas não tiveram sucesso inicialmente. Em 1989, eles gravaram o quarto de seus 17 discos, todos intitulados Leandro e Leonardo, que foi o primeiro a ter vendas superiores a 1 milhão de cópias. A dupla emplacou sucessos como Eu Juro, Um Sonhador, Não Aprendi a Dizer Adeus e muitos outros. Leandro fez parte dos apresentadores do programa Amigos da Rede Globo, juntamente com Zezé de Camargo e Luciano, Chitãozinho e Chororó e seu irmão Leonardo. Leandro morreu em São Paulo no dia 23 de junho de 1998, aos 36 anos, vítima de falência múltipla de órgãos devido a um tipo raro de câncer no pulmão. Não aprendi a dizer adeus, mas tenho que aceitar que a morte...